Só vamos, o efeito sonoro da série de Sekiro. Vai. Jogando foda-se! Caralho, mano. Concordo com tudo que esse maluco tá falando. Tu ainda tem a pasta que eu falo? Aham. Mas a verdade é que nada Não sei, sei. né? Faz uma piada, Leandro. Tá, era uma vez um pato e outro pato. Aí o pato falou pro outro. Não, mano. Era uma vez um pintinho que não tinha cu. Parou, piada merda, piada merda. Tem um de peido? Meu Deus. Caralho. Nossa, tá tomando um dano. Aqui, ó, tá jogando Half-Life, Cara lutando contra subindo um uma boss. estrutura de madeira. Pulou, foi pro chão, de grama. Chegou no Black Mesa. Ah, cara. Soltou um peidão. Caralho, Jean, acho que teu WhatsApp tá... Nossa, Jean! Jean! Pô, cara, Nossa, o cara não cancelou o WhatsApp dele, mano. Que isso, Jean? Que WhatsApp é esse, cara? Ai, me caguei tudo. Caralho, ó, o pavio vai explodir! Gente, vai explodir! Aqui, ó. Quando o Jean fala alguma coisa. Isso daqui é uma sala quando alguém fala: alguém além de Vitor Escavão já comeu a mãe de Jean? Aparece um zoom na cara do Jean assim, começa a dar um zoom na testa dele. Vocês já pensaram o que se passa na cabeça de uma pessoa? É isso. Meu Deus. Ah, pô, o filho pegou AIDS. Ai, mete devagar. De repente, alguém bate a porta do banheiro e enfia a pica inteira do negão na bichinha. Vou falar uma realidade agora, mano. A Me ideia. sinto mal às vezes Quero pelas ver- coisas que eu falo, Pô, e porque ela eu não vê gosto todas. de revelar o que eu faço com ela na cama. Jogando foda-se! Caralho, recebi uma notificação aqui, deixa eu ver. Mãe do Jean. I have sex. Cara, Mortal Kombat. Caralho. Continua. Uou! Véia, fudido! Tome! Véia idosa do caralho! Toma! Barulhinho! Ih, tá na hora da aula. Que é isso? Ai. Nem fudendo. Eu não tô entendendo que o Jean já matei esse maluco 5 vezes, mano. E eu não entendi, não. Pulinho dela. Meu Deus. Você andando de lado, mano. Yes, baby! Tá lá, Let's go, porra. bitch! Vrau! Boa, buceta massacrada. A macacada tá solta. É isso que você acha, Victor? Fala rapaziada, vídeo novo aqui. Hoje eu vou falar sobre a bucetona grandona do Belo Mano. Vadia. Pô, isso aí é Opinião cinzas ou é foda. radioatividade, hein? Eu acho que é. Essa é errado. Por que eu não me. Pisou no cocô. Você viu os Havaí? Não ri de mim não, não ri de mim não. Bar mitzvah. Que? É o Sheldon. Bangladesh. Vai entrar agora o Lil Nas X.
Que isso? De repente, entra num quarto, tá eu e a mãe do Jean deitados. Viva tromba! Snaga. Aqui, lembra lá do começo que tinha um anãozinho aqui? Lembro. Então, é o anão do Cobom. Misógino. Misógino. Meu povo, o cuscuz tá pronto. Eita porra. Ai, que delícia! Ai, como eu adoro uma espada. É bicha. Fala, rapaziada, eu tô me assumindo agora como um grande gaysão. É o fã na hora de ouvir a notícia, como fica. Gente, Aí, ó. é ele. Ele chegou, deixa eu chegou. abrir a porta pra ele. É ele. É o Lil Nas X? Lil Nas X. Verdade, esse bilhete. Os cabas bicha da porra. Ué? Alô? Que isso? Alô? Alô? Sim, já vou comer a senhora. Era a mãe do Jean. Machista. Sabe qual é a menor coisa do mundo? O quê? O quê? Minha pica. De japa. Ele tem um efeitão de fundo que eu não curto e é built nele, tá ligado? Não tem como cortar. É beer? Misógino. Misógino. Caralho, é o Sheldon batendo na porta. Isso foi o que ela disse. Ela sendo a mãe do Jean. Hoje o É. assunto é as quicadas da mãe do Jean. Ela senta até que Meu eu gozo. Agora eu vou atrás do que eu tenho que ir mesmo. Genichiro? O negão. Ele é gay, gente. Bichinha. Ele é o Tetaman, Jean, peidorreiro das galáxias. Mano, eu entrei em combustão espontânea, velho. Isso daí rola. Isso daí é quando prende o peido. Isso aí é viadagem, Caralho. beleza? Sai, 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 sai! Caralho, esse bicho. Eu tô preso num déjà vu. Esse bicho. Beija o bumbum. Obrigado. E o PIB do Brasil, ó. Piada política. Momentos gays do Caralho. Jean. Será que dá pra comer esse cu? Fim dos momentos gays do Jean. Já me perguntaram o que você curte. Aí eu falei minha resposta é igual a do Sheldon. É pica. O que o pedreiro curte? Marmita? Essa foi muito. Meu E o Deus. pedreiro curte. Uma gostosa passando do outro lado da rua. Tem teta? Bilheres. Jean, Billie Eilish moment. Senta o pau na mulherada. Misoginia? E ó, ela falou que o velho tá fudido com AIDS aguda. Ah, mas quando chega em casa que é aqui, ó. Quando chega em casa que é o aqui, ó. One up. O teste deu negativo. Caralho. Oh não, era positivo. Positivamente irado. Você durou mais que 2 minutos. Enquanto isso, na casa da tua sogra. Caralho. Que isso? Uma baleia. Misogynistic moments. Misogyny moments. Quando tu entra em casa e leva uma cacetada do namorado da tua mulher. Caralho. Quando o teste do DNA dá positivo pro namorado da tua mulher. Quando o namorado da tua mulher tem um pinto enorme e se chama Pyong Lee.
Toda vez que eu vou na feira e peço um cacetinho. Oi, tem cacetinho? Rapaziada, momento decisivo. Você tem que deixar o like. O que vocês ouvem, galera? Ou... O que você faz com a pica? Chupu! Eu tô rindo disso, mano. Dá uma A mordidinha pegadinha desse quando vinha o peito. trovão. Me dá uma mordidinha desse peito. Me dá uma mordidinha desse peito gostoso. Tá porra. Yes! Yes! Yes, bitch! Yes! Oh! Oh! Foi de prima! Qual é? Qual é? Vai segurar a porra dela todo mundo em Toma isso, suas piranhas! Quem duvidou do machismo do Jogando Foda-se se fudeu! Todos os punheteiros agora em casa. Você quer energia gorda, agora pega, baixa a calça em casa e pega no pinto e... Ó o like vindo. Ó, seu mauzinho até o like, seu mauzinho e clicou. Boa. Meu Deus. Já sei como. Ah, Lambendo umas bolas. ai, caguei. Caguei. Vou dar descarga agora. Putz, acendi o fósforo sem querer, tá bom? Perdoa no banheiro. Ainda tô com prisão de ventos, não. Tô foda. Tô com gás. Ai! Ai! Vou tomar o laxante, Ai! Compre já o seu pacote de DJ. Aprenda a fazer música eletrônica com David Guetta, Alok e muitos outros DJs do ramo da música eletrônica. Venha conferir agora, apenas R$500 mensais. E você Tá, vai tocar porra. que nem eles, em festas, baladas, mulheres peladas na sua cama. Sexo toda noite. Mostre o cartão de crédito e a parte de trás dele na webcam agora. Música feita por DJ Toninho. Ai, caralho. O Jean é muito ruim. Tô indo até a porta, vou abrir ela, hein. Caralho, era um macaco, não era o Sheldon Cooper. Ah, mano, eu ia mandar mó piada. Ele ia olhar e falar, ó a pinga. Reencontro jogando foda-se daqui a 20 anos. Mano, que legal aquele comentário que você fez há 20 anos atrás que você ia transformar água em sêmen. Eu lembro quando você falou mal das mulheres. Eu lembro como me penso. Meu Deus. Meu Deus. Mano, se vocês tiverem mais compilado jogando foda, vocês querem que eu veja, deixar aí nos comentários, tá ligado? É muito bom, mano. Ah, tem o do GTA, os melhores momentos. Eu vou ver, mano. É porque é muito grande. Eu vou ver em lives. Tomara que eles não falem mongoloide, pelo amor de Deus. Que eu vou ver em lives. Mas é isso. Se inscreve no canal. Ativa as notificações. E deixa o like. Tchau.